Olá, amigos, sejam mais que não bem-vindos ao meu canal. Bom dia, galera. Eu acordei 8 da manhã. Eu não, né? Meu irmão acordou. Fiquei acordada, não dormi mais, porque ele não deixou tentação. E agora ele levantou. Já é tipo 9 e pouquinho, 9 e 10, sei lá. Eu vou levantar também e vou começar a gravar tudo pra vocês, porque hoje é dia 24, é véspera de Natal. Só que aqui em casa a gente sempre comemora no dia 24. Tipo, a gente entrega os presentes, faz todas essas coisas aí no dia 24, entendeu? Vou gravar tudo pra vocês e eu tenho certeza que vai ser muito legal. Então, já vai deixando o seu like e se inscrevendo aí no canal se vocês não forem inscritos e ativando o sininho das notificações, beleza? Bom dia, bom dia, bom dia. Ai, a gente já tá orientalzinho. Pega é brabo. Tá, bom dia. Bom dia. Bom dia, Arada. Bom dia, Arada. Olha, gente, meu irmão realmente tá fazendo almoço. Tudo isso aqui de alho ele vai colocar na carne, tá? Não, em tudo. Tô brincando, gente. Senão a gente morre em toda essa carne. Muito bem, Pê. Bem, então eu já almocei. Eu não mostrei o almoço que meu irmão fez, porque meu celular tava carregando. Fiquei fazendo capa de vídeo, resolvendo umas coisinhas que eu tinha que resolver aqui com a Shen e tudo mais. Agora, gente, meu irmão saiu, foi na casa de uma amiga e eu também vou sair, porque tem o meu amigo Andrei que ele raramente vem aqui pra Canoinhas. Aí quando vem, tem que aproveitar, tem que sair, né? Então vou dar uma fugidinha aqui de casa, aquelas. E aí eu vou me arrumar agora. Na verdade, só vou ficar de roupa, passar um corretivo, um rímel e já tem que ir, porque pra variar eu tô atrasada, né? Porque eu falei que ia sair de casa 1h30, já é quase 1h20. E é sobre isso, né? Natália. Tchau, vó. Lá pela em 5, eu tô de volta já. Tá bom? Tchau. Não, ele tá na casa da amiga dele. Daí eu vou com meus amigos. Olha, gente. É a mesma calça que foi este Vingadores, só que é outro cropped. Eu só passei um corretivo, um blush e um rímel. Só pra... Véi, eu vou matar vocês. Eu tô desde as duas aqui, véi. Nossa, eu vou matar vocês, sério. 2h40, Vitória. Oi, amiga, não dá. Oi. Pra enxergar nada. Vai, faz a reclamação aí da coxinha. Gente, olha o roubo aqui nesse Brasil, meu Deus. R$11,00. Olha o tamanho. Duas coxinhas. Eu vou abrir. Vem, nem tem coxinha. Tem menta aí dentro. Você dá uma mordida, acabou. Vou mostrar pra você. Olha o tamanho, tamanho, véi. Ai, a bunda da coxinha. Vocês estão fazendo passar vergonha? Olha, eu vou pegar a minha. Gente, olha que delícia. Quase que não deu bom. Ai, que ódio, tá dando tudo errado. Mas é sobre isso. Cheguei em casa, já tem uns minutinhos. Eu tô me enrolando pra ir tomar banho, já é 6 horas. E eu tô aqui, ó, plena. Olha, gente, que dia lindo. Nossa, super focou, peraí. Olha que lindo. Enfim, aí, o que que rolou tanto lá no centro? A gente ia em algumas lojas, mas a maioria das lojas tava fechada, né? Porque, poxa, é dia 24, né? Tipo, Natal. É que eu comemoro, tipo, aqui em casa a gente comemora sempre no dia 24. Dia 25 a gente só faz um almoço, assim, no máximo. A gente não, sabe? As entregas de presente tudo, é tudo dia 24. Vocês já estão acostumados que acompanham os vlogs dos outros anos aqui do canal, né? Já é 6 horas, eu tô me enrolando pra tomar banho. Eu tenho que fazer escova porque eu quero ficar com o cabelo liso, né? Pra tirar uma fotinha e fazer alguma coisa, sabe? Terminar uma transição do TikTok, alguma coisa eu tenho que fazer. Eu quero fazer uma maquiaginha, algo bem básico, porque eu não levo muito jeito pra essas coisas. Também queria dizer pra vocês que a gente foi pro centro, só que como hoje é dia 24... Oi, meu amor! A maioria das lojas tava fechada. E aí, a Vitória tá com tá comer salgado. A gente foi no mercado, gente, uma coxinha desse tamanho, né? Que eu mostrei pra vocês lá. Olha, que decepção. Depois a gente foi atrás de açaí, que a gente queria comer açaí. Comer, mesma coisa. Tava fechado. A gente pegou sorvete. Meu sorvete foi metade pro chão, porque mais pingava aquele sorvete que não sei o quê. Mas assim, né? Deu pra aproveitar, foi muito engraçado. Eu, tipo, me divirto muito, tipo, com qualquer coisa. Se me chamar pra ir na esquina, eu vou, entendeu? Porque eu gosto, gente. O importante pra mim é a companhia, sabe? Não é o lugar, é a companhia. Então, nossa, filha, que cara de sonsa. Minha gata tá uma cara de sonsa. Ah, meu Deus do céu. Ai, gente, minha gata é perfeita. Enfim, agora eu vou começar a me arrumar.
E aí eu vou mostrando pra vocês. Gente, eu já tô enrolando. Nossa, super tô enrolando. Eu tô fazendo a escova já. Aqui nessa parte meio que já foi. Só que talvez ainda passe mais. É que eu tenho que passar o olhinho daí pra ficar bem bom. E eu coloquei esse vestido aqui. Porque, sei lá, eu achei... Era a única coisa assim mais... mais, sei lá, legal que eu tinha pra vestir agora. E aí o meu tênis branco. Que inclusive tá bem limpinho, ó, gente. Lembra que teve um vídeo lá que eu lavei? Eu amo. Gente, então, o meu cabelo tá pronto. A minha tia fez um detalhezinho aqui. E aí tem uma borboletinha. Se prestar bem atenção, eu acho que dá pra ver, ó. Enfim, um detalhezinho só. E eu amei muito, porque eu sozinha sou um desastre, gente, pra arrumar meu cabelo. E eu gosto muito dele liso, gente. Ó, eu não sei se não vou me render a progressiva, sério, gente, juro. Mas enfim, né? E aí agora eu só vou fazer uma maquiagem bem levinha. Eu vou testar um negocinho pra gente no TikTok, vamos ver se vai dar certo. Se der certo, eu mostro pra vocês. Se não, eu vou tirar, eu vou fingir que eu nunca nem vi na minha vida, entendeu? Tô pronta, gente, então... É, olha só, antes de eu colocar o óculos, eu tentei fazer tipo um esfumado preto e tal, colocar um brilhinho. Ai, gente, eu não sei fazer maquiagem, assim, não... Maquiagem, cabelo, essas coisas não é comigo, mas a gente tenta às vezes, né? Então, é isso, tentamos. Gente, um dia no ano eu tenho que estar bonita, eu tenho que estar arrumada. Na verdade, dois dias, né? Que é no Natal e no Ano Novo, né, Tê? Só ficamos bonitos nesse dia. Quer dizer, o Pedro é bonito de qualquer jeito, né? Todo dia é dia. Mas eu é duas vezes no ano. Natal e Ano Novo. É, gente, não é fácil. É que ótimo, agora eu tô com frio. Eu tô com frio também, mas é que eu tô de vestido, né? Ai, gente, ó, eu não digo nada. Ah, porque é já universal. Tá. E Natal sem Jesus não é Natal. É verdade. Que não, não. Peraí, deixa eu rezar. Tá tudo os nominhos, Pedro. Tudo os nominhos, gente. Tá gravando, Pedro? Vai, vai, vai. Só pensando. Tá, o primeiro presente... É pra alguém que foi presente especial no passado de alguém. Hã? Ah, de alguém? Ah, é o quê? O primeiro presente vai pro... Meu! Nossa, que isso? Graças a Deus, graças a Deus. Presente! Sendo no chão, segundo presente. Sendo no chão, filha? Isso! É pra mim, tá bem louco já. Quase engolindo os presentes pra poder abrir. Quem será? Felipe! A cara dele. Ô, gente, o meu irmão ganhou... Ah, obrigada, né? O meu irmão ganhou... Dois? Dois pra mim? Ah, não. O meu irmão ganhou cinco. Eu ganhei quatro. Ele é mais velho. É injusto. Gente, eu vou mostrar pra vocês o que, que eu ganhei. Eu vim aqui pra dentro, porque lá fora tá música e aí o YouTube, né, dá direitos autorais. Gente, eu ganhei o último livro que faltava pra minha coleção, da Anne Weaveny, que é uma série, né, bem legal. Acho que ela tá... não sei. Ah, acho que ela tá lá no quarto. Sabe onde é que tem um requeijão pra mosca no leite? É pra tá aí, tio, pode ver. Aí, tá aí? Aí, gente, continuando, também ganhei essa blusinha aqui da minha tia. E aí ela... Eu achei muito linda porque eu não tenho nenhuma, tipo, desse estilo nem dessa cor. E aí com a minha calça jeans, umas calça jeans que eu tenho vai ficar muito lindo. Ganhei também esse conjunto... Oxi. Ganhei também esse conjunto aqui, gente, de pijama, ó, que é tipo um topinho e um shorts. E ganhei um rímel, gente, da minha mãe, que é 2 em 1. E, nossa, minha câmera tá suja, senhor. O pocket da gata. Como é que é? Panetone, panetone. Todo mundo que vê minha bolsa fala que tá escrito panetone, cara, incrível. Gente, a gente já jantou, só que eu não mostrei pra vocês, porque eu deixei meu celular carregando um pouco pra eu poder gravar mais reels e tal pro meu Instagram, porque tem que aproveitar, né, gente? Vamos aproveitar. Gente, eu tirei o coisinha que tava aqui, porque aí agora eu vou... Daqui a pouco eu vou gravar... Nossa, olha! O quê? Pera, vira lá. Eu vou gravar um réu, né? Porque eu ainda não gravei. E acabei comendo sobremesa também, gente. Muito bom, né, mãe? A mãe não tá comendo sobremesa? Bom, né? Muito bom. Muito bom. Pior que até eu que não sou muito fã de abacaxi, gostei. Muito bom. Gente, eu vou finalizar o vídeo aqui com o Theo, né? Diga oi.
Diga oi. Gente, então, vou finalizar por aqui. A gente já comeu sobremesa, não consegui gravar o Hells que eu tanto queria. Então vão ver no meu Instagram, já aproveita e me segue no meu TikTok, que é o mesmo arroba. Vou deixar tudo aí pra vocês. E se vocês gostam, na verdade, desses vlogs, gostaram desse, né? Porque toda vez eu trago vlogs do meu Natal, deixa muito like nesse vídeo, se inscreve no canal se não forem inscritos, ativem o sininho. Né, Théo? Vem aqui. A flor? Achei uma flor ali, gente. Enfim, é isso, gente. Vídeo novo toda semana aqui no canal. Beijão e fui!